A arte da espada. A única coisa que pode te tornar um verdadeiro espadachim em Minecraft Super. O chapéu de T. Ô, de casa. Ô, pelo amor de Deus, tava meditando aqui, tudo bom? Ah, desculpa. Opa. Ô, Dina, obrigado. Obrigado. De nada. Ô, você é um dos parças, viu? Tamo junto demais, viu? Tamo junto. Ô, LG. Oi. Eu vim te convidar pra um negócio bem legal. Eita, esquema de pirâmide, né? Não. Que é então? Que é então? Eu vim te convidar pra assistir nosso lançamento até a Lua. Vocês vão pro espaço? Vamos. Eu quero ver. Quando que vai ser? Daqui algumas horas, né? Isso. É. Tá. Me traz pedra da Lua. Pedra da quanto Lua? Quanto você quer? O suficiente. Uma. Exato. Não. Mais. os 3 packs pra fazer um chão da minha casa. Tá. Tá bom. Tá, a gente vai fazer mais ou menos ali. Eu ainda vou criar uma estrutura que a gente vai conseguir posicionar os foguetes e fazer uma plataforma pra vocês assistirem também. A gente tá passando e chamando todo mundo enquanto isso pra assistirem o voo da gente até a Lua. Então você vai querer pedra da Lua. Isso. Por acaso vocês já têm espada pra Lua? Pra se defender? Não, a gente tem a Paxil. Tem uma placa de espada também. Essas porcaria aí. Dá uma pra cada em mim. Pode deixar que eu vou fazer uma espada maneirona pra você estar seguro lá, beleza? Ah, então presente? Na amizade total. Ô, Mirdy, tá? Ferro você não tem, não? Não, mas dá pra roubar do Alex, que ele tem. Quer dizer, pede emprestado. Ah, opa, beleza, então pode deixar. Tamo junto. Você tá convidado? Só aparecer, então, daqui a algumas horinhas. Tá bom, toca aí, amigo. Tá bom, vai. A real é que isso é um ótimo início para a nossa saga das espadas. Porque hoje nós vamos fazer 3 espadas surreais. Sério, uma delas é surreal. Eu vou ficar fazendo segredo de qual é, mas tem muita chance de estar no título e na thumb do vídeo, né? Mas para começar, vamos fazer a espada dos dinos, já que eles vão para o espaço. A real é que para a Dina, eu vou dar para ela uma espada de ametista, porque é roxa. E ela gosta muito de roxo igual eu. Já para o meu mano Dino, eu tenho outra coisa em mente. Mas primeiro, a gente vem aqui na nossa farm do Eidolon. Que para você que não está assistindo todos os episódios de Minecraft Super, a gente fez no último episódio. E funciona assim. A gente coloca uma farinha de osso, 2 redstones e acende. Aí, aonde tiver nascido o mob, vai acontecer exatamente isso. E de tudo que ele dropa, só é importante essa coisinha roxa, o Soul Shard. Pois com o Soul Shard, a gente pode vir numa mesa de encantamento e escolher que encantamento a gente quer. E se faltar experiência para encantar, a gente usa a espada de experiência. Ô, fala sério, ser o cara da espada é muito bom, né? A gente tem espada que faz tudo praticamente. Mas eu deixei farmando um tempinho a experiência, porque eu vou tentar encantar a espada aqui, ó. Porque eu tava pensando aqui, se eu pegar uma espada com infinitos encantamentos, não vai ser bom. Após um tempo encantando a espada da Dina, já conseguimos a primeira. E ficou muito roubada. Já uma espada de 12 de dano padrão, dando crítico. Já sobe para 17, tendo afiação 5 e loot em 3 e inquebrável, que são coisas muito importantes. E vocês podem estar se perguntando, mas Lajota, essa não é a sua espada? Relaxa, nós vamos conseguir uma melhor hoje. Porém, a nossa jornada ainda não acabou, pois faltam 2 espadas. A espada do Dino, que vai ser uma espada um pouco mais diferente. Eu quero pegar uma espada vermelha, igual ele. E depois ir atrás da minha nova espada, que não é uma espada qualquer. A espada do Dino, na real, é uma espada bem roubada, porém simples. A parte boa é que o nosso armadura encantada, todo mundo que bate vai pra longe. De repente, se eu quiser enfrentar algum bicho específico, eu vou ter que trocar de armadura. Mas pra esse de agora tá tranquilo. Até porque a gente pode correr, andar e pular à vontade, que a gente não toma nem dano. Dá um tapa aí. Tchau. Olha que doideira. Ô, galera, essa batalha tá sendo bem legal, tá bom? E olha, temos o primeiro item que eu preciso. Um cogumelo de Crimson. Na real, aqui é o segundo, a madeira de Crimson. Que lugar diferente, né? Meu Deus, calma aí. Eu achei que tava quebrando uma armadura pra mim. E lá tinha um cavaleiro de naderita. Cavaleiro, toma. Ih, tadinho, foi de arrasto. Calma aí que eu vou fazer uma arena pra gente bater uma batalha justa. Boa. Uai, foi pra onde? Eu vou ter a minha batalha. Boa, vem, desce. Ah, eu não consigo. A real é que essa armadura é muito boa, porque mesmo que eu quiser fazer besteira e arriscar minha vida, eu não consigo. Pode parecer loucura, mas já temos tudo pra espada do Dino. Olha que da hora o banner. Chique. A gente só precisa de um graveto, um bloco de tronco de Crimson e um cogumelo. E com isso, a gente vai ter a espada de cogumelo Crimson. Aí mesmo podendo encantar aqui, eu vou fazer igual a espada da Dina. Eu vou pegar a experiência e vou encantar na bancada normal. Porque eu quero que venha apenas os encantamentos que não vão atrapalhar eles. Pois, por exemplo, a minha armadura, sempre que alguma coisa me toca, a coisa vai lá para outro mapa, como vocês estão vendo. E eu não quero que a espada dele seja algo assim. Eu quero que seja algo que seja útil para eles na exploração. Pronto. E depois eu vou fazer mais uma espada dessa para guardar na minha coleção. Mas por agora, o importante é encantando essa espada. Agora a gente acelera aqui o spawner de novo. Acelera um pouco aqui.
Taca fogo. Pode falar, esse método que eu descobri é bom, né? Prontinho. Passa pegando tudo que tem aqui. Agora é só terminar de encantar. Inquebrável. Looting. E na real tá bom. A espada por padrão já tá dando 11 de dano. Com o crítico fica 15. Não são as melhores espadas do modpack, mas são de presente. Então já tá muito bom. Também vou aproveitar para fazer câmeras. Pois com as câmeras eles podem simplesmente vir e tirar fotos. Olha que bonitinho. Vou guardar uma para mim com alguns papéis. E vou arrumar mais para eles. GG. Estamos em outro dia e a notícia boa é que o lançamento dos dinos foi um sucesso. Eles amaram os presentes. Eu também aproveitei para tirar algumas fotos, como essa daqui. Essa aqui quando o Kraus morreu. Essa aqui é todo mundo perto do corpo dele querendo tirar foto. Ele desmaiado aqui, ó. Me ajuda. E essa aqui não sei explicar, não. E tem essa do lançamento, que não pegou os foguetes, ironicamente. Junto com isso, eu aproveitei para fazer mais espadas. Então agora a gente tem uma espada de fungo pra gente e uma ametista. E a gente tem quase 9 espadas. E como... Eita, caí aqui. Não dá nem pra falar no vídeo mais, pelo amor de Deus, cara. E como a gente vai fazer uma espada ultra poderosa, essa daqui, a espada de vidro, a Glassword do Twilight Forest, a gente tem que estar preparado, porque ela não é uma espada qualquer. Ela dá 40 de dano. Pra derrotar um player, a gente precisa de 20. Ela derrota dois players num único tapa. O dano base dela é mais forte do que o meu machado. E esses 40 é sem encantar. Porém, como a gente vai atrás de uma espada nova em outra dimensão, não é tão fácil. A gente precisa de algumas coisas. E a primeira é fazer mais pão que dá muita regeneração. A real é que eu já tava fazendo ele. E eu tava falando sozinho, porque eu achei que tava gravando, mas não tava. Mas agora tá gravando, eu tenho certeza, eu acho. Mas enfim, pra fazer é bem fácil. A gente coloca um balde da água, glowstone, pólvora, fungo do Nether e esse pote gigante. E assim, ó, facinho. E aí só tem que ir trocando balde, porque infelizmente não existe balde da água infinito aqui que funcione nessa parte, porque nos mods até tem, só não tem nenhum que funcione nesse craft. E agora nosso trabalho se resume a totalmente ficar recolocando os craft aqui e tirando e colocando o bar da água. Mas pelo lado bom, quando a gente terminar, a gente vai ter pão, que só, que nunca mais vai fartar. E aproveitando esse momento que nós estamos fazendo aqui os pães e conversando, queria anunciar que a pedido de muitos de vocês, eu criei um canal de Roblox, então vai ter vídeo todo dia do Lajota jogando Roblox em outro canal. E o comentário fixado vai ser o link do canal, tá bom? Então passem lá pra assistir, que tá muito top. Agora, como a vida não é fácil, nós temos que voltar a craftar aqui os negócios. Bom, mas alguém tá pior do que eu. Ele já tá sendo derrotado pelo Lich lá na Twilight. Prontinho, foi tudo. Vou deixar dois baldes d'água no nosso inventário, caso precise. Mas agora a gente mistura os pães com a poção. Ih, vai faltar pão. Prontinho. Temos 3 packs e um pouquinho desse pão. E vamos aproveitar, pegar nossa mochila e colocar na bancada de ferraria. Pois agora a gente pode melhorar ela. Então deixando ela com mais espaço. Ó, esse é o nível ferro e este é o nível ouro. Se precisar, a gente faz mais no futuro, mas por agora tá tranquilinho. Agora nosso inventário tem bem mais espaço. Uma coisa que eu vou precisar lá na outra dimensão é alguma espada. E pode parecer loucura, mas de todas que eu olhei, a que eu mais gosto ainda é de ametista. Então, por enquanto, eu vou fazer ela. Deixa eu pegar um pouco de Soul Shard, minha espadinha de lápis e vamos juntar a experiência. Mano, alguém comenta um nome pra esse espantalho? Eu queria que ele tivesse um nome. A gente sempre tá usando ele, né, tadinho? Aí eu queria que o nome dele fosse com a letra... L. E tem que terminar com onho. Tipo lasonho. Lasonho não faz sentido. Pensa em alguma coisa melhor, pelo amor de Deus, gente. Pronto, essa é a nossa espada, hein? Quanto encantamento. Já tá dando 22 de dano. Tá bom, normal dá 16. Agora o que a gente precisa é bem simples. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vem bem aqui, cava um buraquinho assim. Joga a terra fora. Coloca flor em tudo. Água, água e... Tarararam, diamante. Eu consegui errar. Eu consegui errar. Agora vai. Diamante. Ah, caramba, você tá de brincadeira comigo, né? Diamante. Foi, foi. Achei que não ia errar, tava ficando doido já, sério. E agora estamos na Twilight Forest. Eu não vou entrar em muitos detalhes do mod. Eu vou passar os chefes bem rápido pra gente ir atrás da nossa espada. Mas se vocês quiserem, a gente pode fazer duas coisas. A primeira é fazer um vídeo pegando todas as espadas desse mod. E eu também posso postar um filme de uma série que eu fiz zerando o mod completamente. Mas isso tem que ser em outro dia daí, porque tem que editar. Pra nossa vida ficar um pouco mais fácil que na Twilight pra gente ir atrás da nossa espada, a gente tem que derrotar este boss aqui, o Lich. Pois derrotando ele, a gente vai ganhar um mapa que a gente pode deixar a nossa espada rápido. O problema é que, como vocês estão vendo esses quadrados, assim, era pra gente não conseguir entrar aqui. A gente não consegue. Karma é, cara. Tá, a gente não consegue mesmo. A gente não leva dano, mas não consegue quebrar as coisas. Por causa que o Lich não é o primeiro boss da Twilight. O primeiro passo é ir no labirinto da Naga e derrotar ela, pra depois a gente poder derrotar o Lich. Achamos! O labirinto da Naga, na real, ele não é tão complexo quanto parece. Ele é um labirinto que vai ter uma cobra um pouquinho grande, assim, quase nada. Ali, ó. Assim, pouco grande, né?
Cadê ela? Tá louco? Ah, ela tá ali. Eu esqueci que minha armadura joga os bichos pra longe. Isso é um problema. Tá, ela voltou pro labirinto. Boa. Boa. Tem vez que ela bate e eu tô defendendo com o escudo dela ficar atordoada. Eu vou ter que me aproveitar dessa situação. Ó, boa. Porque é as horas que eu consigo atacar sem ela ir pra outro planeta, né? Ó, que nem agora. Essa minha armadura não ajuda tanto na batalha, né? Foi, foi. Ficou atordoada. Toma. Ai. Foi pra lá. Pera aí um pouquinho. Eu tive que voltar pra casa, porque senão não vai ter como não, gente. Pera aí. Tive que cantar uma armadura de diamante. Ah, nas outras batalhas dá pra usar a minha, só nessa aqui não. É que esse negócio de mandar os bichos pra longe é difícil, tá? Bom, vamos ver no que dá agora, né? Ó, a Naga tá ali, tá voltando já. Ela saiu, né? Não sei por quê, mas... Ai. Ó, atordoou. E foi. Fácil, né? Agora a gente pode ir pro Lich. A real é que eu tô achando que a gente nem vai precisar fazer um mapa. Não vai ser tão complicado assim. Aqui eu vou equipar meu peitoral. Porque daí todo mundo que me bater vai pra longe e ninguém mexe o saco. Ó. Tchau. Agora a gente só precisa subir infinitamente. E bem aqui vai estar o Lich. Agora a gente pode trocar pra armadura suprema. E tampando aqui, nada vai nos afetar. E este é o Lich. Pra derrotar ele é bem simples. O mais claro é o Lich verdadeiro. Ele vai atacar bolas assim de Enderpearl. Quando for uma laranja, a gente tem que jogar de volta nele. E tem que quebrar o escudo dele 3 vezes pra derrotar. Ó, essa aqui não quebrou o escudo, porque ó, agora vai sair de fogo. Fica vendo. Ó. Ih, eu errei o tempo. Ó, quebramos um escudo já. Ó, mais um escudo. Foi, só tá com 2 agora. 1. 0. Agora eu posso bater nele à vontade. Isso que é o legal da tua light. Cada mob a gente enfrenta de um jeito, né? E foi. Não, não foi ainda. Agora foi. Um coraçãozinho. Aqui a gente ganhou um cajado. E agora a gente pode ir pra área que tem os Yetis. Mano, se liga que bioma medonho. Será que ele é novo? É porque da vez que eu joguei esse mod, não tinha esse. Olha, o nome desse bioma é Floresta Assustadora. Mas ele parece ser só um bioma normal. O que a gente quer é bem aqui, no bioma de gelo. A gente quer derrotar os Yetis. Mas não esses, os chefões. Esse aqui. A real é que ele pode congelar a gente. E derrotar ele, teoricamente, era pra ser bem difícil. Mas a gente tá um pouquinho poderoso. Então, foi meio fácil. Sai daqui, parça. E agora que a gente derrotou ele... O Castelo de Aurora. O chefe desse local a gente não vai precisar derrotar. Por causa que a espada que a gente quer, a espada de vidro, ela já se encontra aqui dentro. A gente só precisa acertar a pérola do fim lá em cima. Eita. Dá um oi pros pinguim. E aí, galera, suavidade? Tá bonitinho, tá bom? E aqui é a entrada do palácio. A real é que aqui é muito legal pra se fazer uma base, né? Vou ter que passar por todos os andares daqui, olhando os baús. Já chama um arco de teleporte. Esse arco aqui é bem legal, na real. Deixa eu mostrar ele pra vocês. Funciona assim, ó. A gente mira em alguma coisa, por exemplo, aquele bicho ali, ó. E atira a flecha. E a gente troca de lugar com ele. Bom, mas continuando explorando aqui, vamos torcer pra gente ter sorte e aqui ter essa espada, porque existe um mundo que não tenha. A gente tem que ir pra outra dungeon. Bom, aqui já é uma das partes mais altas, então acredito eu que por aqui deve estar. Ó, mira ali, ó. Tome. Boa. Ah, não. Não é. É um arco de gelo também esse aqui. Isso aqui é bem legal. Outro arco de gelo. Outro arco de gelo. Aqui é o meio. Aqui é a torre mais alta. Então, teoricamente, entra pra estar por aqui. Quebra esse bloquinho aqui e... Ah, tá. Eu vou ter que assumir que tá um pouquinho difícil de achar. Tô começando a ficar com medo, porque a essa altura do campeonato a gente já devia ter a nossa espada de vidro. Aqui é a sala do chefão. Se a gente subir mais, vai spawnar ele. Então, não é aqui que tá o item. Calma aí. Ah, não, não é a que a gente quer. Essa aqui é a espada de gelo. Não! Essa aqui é uma espada muito roubada que congela os inimigos. Mas, infelizmente, não é a que a gente quer. De novo aí, a bonita. Foi só falar, agora parece toda hora. Pra vocês terem ideia, este aqui é o mapa do servidor. A gente começou bem aqui. A gente desceu tudo, não achou nada. Deu a volta, subiu, achou o castelo da Aurora. Passamos por tudo e exploramos tudo. Não achamos nada. Não satisfeito, Lajota continuou andando até achar outro. Andamos em tudo. E finalmente, simplesmente a espada mais poderosa de todas, tendo 40 de dano. E é meio engraçado que ela tem quebrável 3, mas ela tem 1 de durabilidade. Então se usar já era. Mas, para nossa alegria, agora temos finalmente a espada. E alguém tá passando aperto aqui, né? Eu tô há tanto tempo aqui que eu tava cavando uma saída. Esqueci que eu posso simplesmente... voltar pra nossa casa. Nossa, ainda tá aqui os blocos? Ah, é porque só tem nós 3 no servidor e ninguém tá no mundo normal, né? A questão é, agora a gente guarda essa espada aqui. A real é que a gente pode bater nesse boneco aqui pra testar, né? Não, não. Não vale o risco. Você pode até
tá se pensando, ué, mas tu tem uma espada que dá muito dano e você não pode usar ela porque vai quebrar? Karma! Existe um jeito. E o jeito é usando este molde de melhoria e a Eternal Stela. Um item extremamente complicado de se fazer, envolve todos esses bancadas aqui, mas é um ritual mágico que vai deixar qualquer item que eu quiser totalmente indestrutível. E é ele que nós vai atrás. Mas agora que a gente já tem a espada e várias coisas para nossa saga, talvez nosso próximo passo seja se mudar. Porque a gente vai ter que fazer tanta coisa que continuar morando nesse negócio aqui, nessa porcaria aqui, não vai funcionar não. Vamos fazer uma casa. Ah, e clica aqui do lado para se inscrever no meu canal de Roblox, beleza?